Dedos rápidos, né? Que merda é essa, cara? Cantadas ruins, 18, senhoras e senhores! 18, já é maior de idade, já pode ser preso. E tem algo aqui preso que tá doido pra ficar solto. A melhor coletânea de cantadas para você se ferrar na noite, para você se ferrar no dia, para você se ferrar na tarde, na madrugada, na vida inteira. Eu sou Marcos Castro, ela é Luciana D'Aulizio e vamos às cantadas. Gata, sei que já passou o Cosme Damião, mas se você quiser, te dou um pirulitão. Tá, mas foi Maria Amor isso aí. Gata, faz que nem o dólar ali, fica de 4. Aí, tu não é grupo de WhatsApp? Porra, mas eu entrava em você todo dia, hein? E não botava no modo silencioso. É. Sabe que também não é silencioso? O que é? Isso. Ai. No ouvidinho, que é mais gostoso. Sabe qual é a diferença entre mim e a Dilma? É que, ao contrário da Dilma, eu tenho uma meta. E ela é você. Ah, essa foi bonitinha. É, eu quero pegar essa meta e dobrar toda. Essa foi... péssimo. Impeachment! Gata, eu queria que você fosse um celular e eu fosse um menor infrator, só pra poder te roubar pra mim. Você realmente acha essa cantada maneira? Sim, eu tô craque. Senhorita, você sabia que por tua causa, meu pau me denunciou na delegacia? Porque toda hora que eu penso em você, eu bato nele. Minha linda, sabia que sempre que eu vejo você, você desperta o melhor em mim? E o melhor em mim é um músico. Por isso dá vontade de tocar direto. Ah, e tu gosta de Sonic? Gosto. Pô, então vamos lá pra casa que eu fico que nem ele, pelado de tênis. Eu prefiro o Mario, tá? Então entra no cano aqui. Te dá um cano aqui, ô idiota. Ah, e sabia que meu sonho é que você seja que nem a Cinderela? Porque eu te trato que nem uma princesa e esse vestido aí some antes da meia-noite. Olá, coisa bela! Você gostaria de conhecer minha fera? Porra, na moral, tu sentou num balde de Nutella, hein? Porque, mas que bundinha gostosa! Ai, que a Nutella! Ai, toma a Nutella! Ai, que a Nutella! Tá! Pi é igual a 3,14, 15, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 8, 4, 6, 2, 3, 8, 3, 2, 7, 9, 5. E eu saberia decorar facilmente os 9 dígitos do seu telefone. Gata, se meu amor por você fosse uma fórmula matemática, com certeza seria exponencial. Uma curvatura até meio pendendo pra direita, assim, meio tortinho, né? Aí, posso te chamar de um enrar? Por quê? Porque só de olhar pra isso aí, tu me dá uma descompactada aqui na calça. Idiota. Mais descompactada. Idiota. Descompactada. Idiota. Descompactada. Idiota e compactada. Olha essa azeitona aqui, ó. Ouvi dizer que você é muito engajada em política, né? Uhum. Você quer conhecer a versão daquele boneco Pichuleco? Um pouquinho menor só, mas... é que deve. Pichuleco? É. É o bonecão do Lula. Pichuleco? É. Você chama de Pichuleco? Não, é o nome do bonecão do Lula. Mas você... se o nome do boneco fosse Rola Veiuda, eu também falaria Rola Veiuda, mas é Pichuleco. Oi, desculpa eu te incomodar, mas tem como você ligar pra ambulância? É que você fez meu coração parar. Ah... você achou fofo isso? Isso é uma parada cardíaca. Você... é fofo. Eu tô morrendo. É fofo. Você tá morrendo por mim. Pois é, gente, essa foi a coletânea de merda, né, que Marcos selecionou, de cantadas. Lembrando que toda sexta-feira, quinzenalmente, né, ou seja, uma semana sim, uma semana não, nós estaremos aqui pra oferecer esse desserviço pra você que quer chegar em alguém. Que porra é essa, Marcos? Iguais sinais. Que porra é essa? Like!